A greve do transporte coletivo de Palmas deverá ser suspensa por 30 dias, enquanto motoristas e empresas de ônibus voltarão a discutir as demandas da categoria. O acordo surgiu durante uma audiência realizada na Justiça do Trabalho durante a tarde desta segunda-feira. As novas negociações deverão ser feitas com mediação do Ministério Público do Trabalho. Os ônibus do transporte coletivo voltaram a circular normalmente a partir da zero hora desta terça-feira. A greve começou na manhã desta segunda-feira, causando tumulto e demora nos pontos e estações de ônibus. As principais reivindicações da categoria são a redução do período de interjornada e o reajuste de salário referente aos dois últimos anos, cujo percentual acumulado seria de 10,22%. Confira os principais pontos do acordo firmado entre o Sindicato dos Motoristas e Trabalhadores em Transportes Rodoviários e Operadores de Máquinas do Estado do Tocantins e o Sindicato das Empresas de Transporte Coletivo Urbano de Passageiro. Primeiro ponto, a greve será imediatamente suspensa a partir da zero hora do dia 28, garantida até a meia-noite de hoje o percentual mínimo de 50% inicialmente prometido pelo Sindicato Laboral. 2. As empresas comprometem-se a não descontar o salário dos trabalhadores que tenham aderido à greve no dia de hoje, sem prejuízo de ajustarem compensação de horas ou outra negociação com o sindicato laboral. Ponto 3. As categorias aceitam uma trégua de 30 dias, sem greve e com retorno à mesa de negociação, com a medição do Ministério Público do Trabalho, como já agendado para o dia 30/9/2021. Ponto 4. A mesa de negociação examinará as propostas da Presidência e do Ministério Público do Trabalho, apresentadas nesta data, sem prejuízos dos demais encaminhamentos necessários ao bom termo das tratativas, inclusive quanto às cláusulas de conteúdo econômico que a categoria já iniciaram pré-acordo. Ponto 4. Em não havendo acordo entre as partes perante o Ministério Público, o Sindicato Laboral estará liberado para promover dissídio coletivo normativo perante o Tribunal, dispensada qualquer intervenção dessa corte para a validade do acordo, em sendo acertado como convenção coletiva entre as categorias. Ponto 5. No caso de ajuizamento de dissídio coletivo normativo, após expirado o prazo de 30 dias para mediação, será havido como dado o mútuo acordo, exigido pelo artigo 114, parágrafo 2º da Constituição Federal. 6. O município de Palmas buscará viabilizar os repasses prometidos para permitir a plena negociação entre as partes, no prazo de 15 dias. E, no caso de persistência do estado de greve ou deflagração antes de decorrido o prazo de 30 dias estabelecido, o sindicato patronal poderá considerar o descumprimento do presente acordo para definição de penas a serem fixadas pelo tribunal. O prazo de 15 dias para fazer o repasse referente aos subsídios das passagens, valor que seria utilizado para pagar o reajuste dos motoristas, foi informado pela própria prefeitura na semana passada. No geral, a categoria reivindica melhores condições de trabalho. Os motoristas afirmam que a jornada tem sido exaustiva. No início da última manhã, as estações e pontos de ônibus de Palmas ficaram lotados e as linhas passaram a funcionar com quantidade de veículos reduzida e fazendo poucas paradas.